Galera, beleza? Pra avaliar contorno leste, acidente. Eu acho que os caras já tiraram ali o caminhão. Ele tava vindo de Ponta Grossa, sentido Paranaguá, um truque. Ele quase caiu dentro do rio ali. Rio não, né? Canal de merda que tem ali, Rio Iguaçu. E eu acho que eles estão tirando ali, né? Ele se perdeu e foi em cima da ponte lá. Vou dar um pause aqui, depois eu mostro pra vocês. Então, galera, o cara caiu ali dentro daquele negócio ali. Vou pegar na mão pra ver se eu filmo pra vocês. Tiraram ele.